Olá pessoal, olha eu aqui de novo, Marcel, fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um lugar rodeado de mistérios, pessoal. Este local que eu vou mostrar está entre os 10 lugares mais intrigantes do mundo. Olha isso, aqui no Brasil, aqui em São Paulo, hein? E também ele foi votado entre as 5 bizarrices do Google Earth. Então, galera, fique comigo até o final, que eu tenho certeza que vocês vão amar esse vídeo, pessoal. Eu vou começar aqui, vou mostrar em volta desse lugar misterioso, mostrar pra vocês a região aqui em volta. Então você vê aqui, tem algumas plantações aqui na minha frente, tá vendo? Aqui do lado esquerdo aqui não tem plantação nenhuma. E lá embaixo tem umas árvores, tem tipo uma floresta. O objetivo é chegar lá. Mas antes, vamos passar por aqui, ó. Tá vendo? Tem uma plantação aqui. Tem aqui, isso aqui, aquelas estufas, né? O que será que isso aqui, galera? Uma estufa aqui, ó. Ah, isso aqui é o que tá mais próximo do local. Olha que interessante. Bom, pessoal, eu quero agradecer a todos os meus inscritos aí que estão sempre aí deixando like, sempre comentando. Muito obrigado a todos vocês, de coração mesmo. Eu fico muito feliz com os comentários de vocês. E vocês ainda que não são inscritos e querem receber um vídeo aí de FPV, né, a cada 15 dias em lugares diferentes, se inscreva aqui no canal e aperte o sininho. Apertar o sininho é até mais importante do que se inscrever, hein, galera? Porque aí a notificação vem. Vem a notificação para vocês quando eu mandar um vídeo. Bom, pessoal, eu quero falar para vocês como foi que eu achei esse local. Eu fui convidado por um amigo para vir num churrasco aqui em Bauru, na cidade de Bauru, né? No final de ano. Então, no final do ano agora de 2019, eu fui convidado e eu vindo para cá, para a cidade, eu tive um problema no meu GPS, no meu Waze, né? Ele travou aqui na rodovia. E o que acontece? Eu peguei, parei numa ruazinha de terra que tem ali e abri o Google Maps. E galera, foi ali, foi no Google Maps que eu avistei esse local. Um local que dá pra ver do alto, de cima, né? Eu estava com meu drone e falei, meu, vou lá e vou chegar o mais próximo possível e mostrar o que eu vi pra vocês. Bom, pessoal, não sei se vocês já ouviram falar de geoglifos, né? Geoglifos são figuras formadas a partir de sedimentos naturais, formada pela erosão ou imagens formadas intencionalmente pelo homem. O geoglifo mais famoso são as linhas de Nazca do Peru. E o que eu vou mostrar para vocês, galera? Olha só, se assemelha muito a isso. Olha isso aqui, galera. Lagoa Humanoide. Muito legal esse lugar. Você consegue ver ele de cima, pilotos de helicóptero passa e tira foto desse local. Realmente um lugar muito louco, muito diferente e vou falar para vocês, muito misterioso. Sabe por quê? Eu procurei, pesquisei a respeito desse local, quero mostrar os detalhes aqui embaixo, pesquisei a respeito desse local e a única coisa que eu vi na internet foi um post dizendo que esse local é um pesque-pague, né, aqueles pesque-pague em formato humanoide. Galera, realmente ele lembra um pesque-pague e tal, mas vocês acham que isso aqui é um pesque-pague? Parece. Olha só, vou mostrar aqui, ó. Olha lá os pezinhos lá embaixo, tá vendo? Aqui, ó, quero te... Olha só, aqui a minha esquerda aqui, ó, tá vendo? Tem uma capelinha lá embaixo, duas aqui, tá vendo? Duas, três aqui, ó. Quatro aqui na ponta dos dedos dele, outra capelinha, quatro. Cinco mais acima aqui, ó. E aqui embaixo, aqui, deixa eu fazer a voltinha aqui pra vocês verem. Aqui, ó, seis. Desse lado do corpo, da figura do corpo, são seis capelas. E do lado esquerdo são mais seis. Olha que interessante, são 12 capelas em volta dessa figura humanoide. Não é uma coisa misteriosa realmente, cara? Olha só, aqui embaixo aqui tá a cabeça, né? E você vê esse local aqui, ó. Acima da cabeça tem um local aqui, parece um local onde se faz umas cerimônias, né? Onde se faz cerimônia, não sei se é isso. Eu estou falando sem saber, né? Não achei, como eu disse pra vocês, não achei nada no Google a respeito. Olha em cima, tá vendo? Tem um cobertinho ali em cima, ó. Né? Acredito eu que é o lugar onde é feito as cerimônias. Vamos passar por aqui, ó. Esse lugar, galera, ele fica aqui em Lacanga, né? Próximo a Bauru. É cidade de Lacanga, próximo a Bauru. Olha só que bacana, fazer o torninho aqui, ó. Quero mostrar os detalhes para vocês. Bom, eu vou falar para vocês. Realmente eu não tenho ideia do que é isso. Pode ser um pesque-pague? Pode ser um pesque-pague.
Mas isso aqui lembra muito aquelas coisas de filme de ficção, né? Sabe filme de ficção? Aqueles negócios de extraterrestre. Porque é algo que foi construído para se ver de cima. Olha isso, que legal. Aqui, tá vendo? Ó, tá vendo as capelinhas? Quero mostrar com detalhe isso aqui, ó. Elas estão do lado ali, tem um monte de planta, né? Tá vendo? Arvorezinhas pequenas aqui em volta, tá vendo? Realmente, e tudo limpo, né? Você vê que é muito limpo. Deve ter funcionários, deve ter pessoas que vêm aqui para limpar. Olha, é um lugar muito legal e muito misterioso, porque não existe nada na internet falando sobre isso aqui. E ele foi construído, galera, em volta dessa mata. Aqui tem uma mata atlântica aqui, ó, tá vendo? Aqui em volta, ele foi construído aqui. E aqui é inacessível, não tem acessibilidade. Você não consegue vir aqui de carro. Realmente é um lugar assim, diferente. E aqui, tá vendo esse desenho aqui na frente, aqui, ó, que forma no chão? Fala pra mim, o que parece isso aqui? O que vocês acham? Não parece um ventre de uma mulher? Tá vendo ali, ó? Passa assim, ó, e entra lá pra dentro da cabana do meio. A ideia não é de um ventre? eu não sei o que é isso, viu? Mas eu tô falando pra vocês que lembra um ventre. Olha que interessante, galera. Realmente é algo assim que mexe com a nossa imaginação. A gente fica realmente imaginando o que será o que faz aqui, o que é feito, né? Será que é pesca e pague mesmo? O pessoal vem pescar? Pra que serve essas capelinhas em volta, então? Né? Muito bacana. Eu vou mostrar aqui, chegar mais pro ladinho aqui, ó. Ó, eu estou um pouco distante desse local, né? Então, eu estou perdendo bastante sinal aqui. Eu estou perdendo muito sinal. Agora mesmo a imagem tá meio preta, tal. Tá? Eu tô tentando fazer o máximo que eu posso para trazer uma imagem bacana para vocês, tá vendo? Ó, o espelho d'água reflete. Aqui embaixo tem a escadinha, ó. Tá vendo? Olha os detalhes das pedras, realmente muito bem feito, tá vendo? Eu vou subir aqui, ó. Opa, fazer a voltinha, perdi o sinal outra vez. Aqui. Ó, olha lá, tá vendo? Você olha assim, você vê a lagoa, ela reflete o céu. Olha que lindo. Meu, e muito bem acabado, né? Vamos subir aqui que eu quero mostrar pra vocês aqui de cima a imagem que esse lugar tem. Tá vendo? Lá de baixo você tem uma ideia do que é, mas é só de cima que você realmente vê a grandiosidade desse lugar. Realmente é um lugar muito misterioso, pessoal. Galera, se inscreva aí no canal que não é inscrito. E aperte o sininho, né? Se vocês ainda não são inscritos, estão gostando do vídeo? Então se inscreva aí, comente aí no vídeo. Se vocês estão gostando do vídeo, comente aí, que isso aí ajuda muito a gente, beleza? Olha que imagem linda, galera. Olha lá, tá vendo? De cima, certinho, aquela parte em cima da cabeça ali onde eu falei pra vocês. Parece ser uma igrejinha, né? Uma onde faz cerimônia, não sei. Galera, isso daí, o nome é humanoide. Eu pesquisei na internet, né? Pesquisei no dicionário para saber o que é humanoide. Humanoide é todo ser que tem aparência semelhante ou que mesmo lembre um humano, mas não sendo. Olha que interessante. E olha lá, galera. Tá vendo onde tá? Olha só. Olha a floresta. Fala para mim, ó, tá vendo? Ali embaixo, ali, ó, é o Rio Tietê. Você vê o Rio Tietê, aqui embaixo tem umas plantações. E eu estou, ó, lá do outro lado. Estou lá pra lá. Fica aí até o final que vocês vão ver no final onde eu estou. Onde eu estou, vocês vão se surpreender onde eu estou, galera. Olha só, tá vendo aqui embaixo? Você vê as árvores, ó. Cara, realmente construído no meio do nada. Foi realmente um achado. Achar um lugar desse, né? Assim, sem querer, do jeito que foi, né? E um lugar tão lindo e tão misterioso, né? Um lugar tão misterioso. Acredito que não existe vídeo na internet que fale sobre isso aqui, porque eu procurei, pesquisei, eu não achei vídeo nenhum que fale a respeito, né, que mostre esse local. Então, pode ser que esse vídeo seja inédito aqui na internet, tá? Então, olha, eu tô muito feliz de ter conseguido filmar esse local, de achar um local desse, tá vendo? Aqui, esse local aqui, tá vendo essa foto? É do Google, ó. Olha como que era. Você vê a diferença? Antigamente não tinha esses detalhes branco em volta. Se vocês não viram aqui direito, dá uma olhadinha, volta lá atrás e olha a foto para você ver a diferença de como era, né, e como é agora. Agora parece que eles deram uma caprichada, eles pintaram em volta, né? Você vê que a silhueta do humanoide realmente é que tá branquinho. Antigamente na foto você vê que era cheio de barro, né? Não tinha essas pedras em volta. Então, assim, eles realmente estão ajeitando cada vez o lugar, né? Deixando cada vez o lugar mais bonito. E vou falar pra vocês, não sei o que é isso aqui. Realmente é um mistério.
tá? É como eu disse pra vocês, pode ser alguma coisa... lembra aqueles filmes de ficção científica, né? E como eu tava dizendo, né, os seres humanoides que eu tava falando, eles são geralmente apresentados como bípedes de corpo ereto, o formato humanoide, né? Ele possui dois olhos, um nariz e uma boca, disposto com a mesma ordem da face humana. Olha que interessante. Aqui embaixo o ventre, que eu disse pra vocês. Aqui tem uma lagoa, tá vendo? Essa lagoa aqui, ó, tem uns cavalinhos bem aqui embaixo. Ó. Essa lagoa aqui, ela deve ser... sei lá, eles devem bombear a água, alguma coisa assim, né? Tem uma lagoa bem abaixo dos pés da figura humana. Olha que interessante. O termo humanoide, pessoal, é muito utilizado na ficção científica para designar seres fantásticos como robôs e monstros diversos, né? Esse termo também é utilizado para alguns supostos extraterrestres, cuja descrição se assemelha à de seres humanos. Então, tudo que lembra seres humanos tem o nome de humanoide. Olha que interessante, galera. Vou fazer a voltinha aqui, ó. Tá vendo? Aqui tem uma ruazinha. É a única rua que dá pra vir pra cá, tá vendo? Meu, mas aqui não passa nenhum carro isso aí. Olha só, galera. Eu estou no mesmo nível do local, tá vendo? Daqui você não tem impressão. Tem impressão. Não dá pra saber o que é. Não dá pra entender o que é aquilo, né? Realmente é algo assim que foi feito no meio do nada, né? Para poucas pessoas virem, porque não há acesso até esse local. Você vê aqui, só, é só essa ruazinha aqui, ó, para chegar lá. Quem faz algo tão grandioso desse, com uma ruazinha tão pequenininha assim, num lugar sem acesso nenhum, né? Não tem como vir, não tem como você... É fechado, né? É um pesque-pague, então vem muita gente aqui para fazer pescar. Será isso mesmo? É. O que vocês acham? Se vocês acham que é um pesque-pague, pessoal, põe aí nos comentários aí, ou se vocês acham o que pode ser isso aqui. Uma religião, algo de religião, né? Você pode lembrar isso também, né? Lembra aquelas coisas de religião, aqueles monumentos que o pessoal faz, né? Interessante, galera, muito interessante. Vou fazer a voltinha aqui, ó. Eu não posso ver uma árvore, né? Essa árvore que tá sozinha aqui no meio do nada, né? Fazer um movimento aqui bacana aqui, ó, que bonito. Fazer um torninho, olha só, galera, muito bacana, fazer um torninho aqui em volta da árvore e mostrar pra vocês, enquanto isso, a região, ó, tá vendo? Então você vê que a região não tem nada aqui, ó, não, casas aqui é bem distante, as casas estão bem distante. O que tem mais próximo, como eu tava dizendo pra vocês, é aquela onde nós passamos agora há pouco, que foi aquela plantação, né, que tem ali várias estufas, é o que tem mais próximo aqui do local. E aqui, ó, aqui é onde eles colocam colocam água pros boizinhos, né, deve ser, né, onde colocar água para os boizinhos. Vambora, vamos continuar aqui. Minha bateria já está acabando, né? E tem que chegar logo lá onde eu tô. Vocês devem estar curiosos saber onde eu tô, né? Calma que daqui a pouco vocês vão ver onde eu tô, galera. Pessoal, vocês ainda que não conhecem FPV, que está assistindo o vídeo, caiu aí agora no vídeo, que está vendo agora, FPV é visão em primeira pessoa. Eu estou sentado num local com o meu óculos 3D e tudo que o drone está captando, tudo que a imagem, a câmera do drone está captando, eu estou vendo no meu óculos, cara. Então, eu literalmente estou aqui, ó, embarcado no drone nesse momento, tá vendo? Ó, 10, 13. O que é isso aqui? Parece aquelas demarcações de nível, né? Parece, eu não entendo muito sobre isso, mas parece que eles estão nivelando aqui o local. Não sei bem o que é isso, mas deve ser isso. Como eu estava dizendo, galera, eu estou literalmente voando junto com o drone. Então, onde o drone vai, eu estou lá sentadinho e tendo a sensação de estar naquele local. Então, eu fui até a lagoa humanoide. Tudo que vocês viram ali, eu estava... É como se eu estivesse ali, olhando, vendo por cima, né, aquela figura linda que vocês viram. Realmente, eu me apaixono cada vez mais por esse hobby que é tão bonito. Cara, eu sou realmente apaixonado por FPV, beleza? Vamos continuar aqui, ó, galera, que aqui tem outra lagoa, meu, que tem várias lagoas aqui, né? Também tem o Rio Tietê que passa aqui do lado, né? Então, aqui passar por aqui, opa, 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 aí passar ali, o que é aquilo ali? Ali vocês estão, aqui, ó, aqui embaixo tem um bichinho aqui, ó, uma capivara, será? Um boizinho? Levantou a cabeça, vocês viram? O que é isso, cara? Meu, parece ser uma capivara, um boi. Não deu pra ver direito que animal que era. Vambora, vamos continuar aqui. Passar aqui pra cima. Vambora, aqui, ó.
Aqui, essa estradinha, agora eu tô meio perdido. Me perdi outra vez, pessoal. Me perdi outra vez. Vou chegar aqui pra cima, ó, perdi o sinal outra vez, ó. Porque eu tô atrás desse morro. Eu tô lá do outro lado, galera. Eu tô próximo de mim, mas eu estou perdendo o sinal a todo momento. Bom, pessoal, eu quero agradecer a todos vocês aí que está sempre aí assistindo meus vídeos. Muito obrigado mesmo. Fico muito feliz de coração, realmente, de ver vocês assistindo, de ver comentando os vídeos. Vocês gostam realmente do que eu, do que dos vídeos que eu trago. Isso impulsiona a fazer novos vídeos, a colocar aqui no meu canal. Eu fico muito feliz realmente por poder postar esses vídeos, assim como esse aqui, né? Que esse aqui é um vídeo realmente bem diferente, né? Um local misterioso mesmo, um local assim que faz com que a gente fique com a imaginação aflorada, né? A gente fala, meu, o que será? O que pode ser isso, né? Então, esse voo de hoje, ele é muito especial, realmente. Ele é bem diferente de todos os voos que eu trouxe até aqui para vocês, até hoje, né, galera? Passar por aqui, agora vamos ver se eu me acho aqui. Vamos ver, eu tô por aqui, ó. Eu sei que eu tô numa rua de terra aqui. Pera aí, passar aqui pela cerquinha. Cara, será que eu me perdi aqui? Eu acho que eu me perdi, viu? Vou ligar o GPS outra vez aqui pra ver se eu me acho. Pera aí. Cara, vou direto, acho que eu vou direto. É isso mesmo? Agora eu tô vendo, aí vai direto. Aqui tem uma encruzilhada aqui, ó. Vou pra esquerda. Vou reto ou eu vou à direita? Pera aí. Opa, aqui. Não, aqui tá isso. Perigo, cara. Opa, deixa eu subir aqui, passar por cima. Você é louco? Passar aqui por cima. Ah, já achei onde eu tô. Eu tô aqui, galera. Bom, pessoal, a todo momento eu estava no voo. Então, tudo que vocês viram, eu estava desse local aqui agora, fazer a voltinha, fazer o torninho aqui, ó. Olha, galera, a todo momento eu estava aqui, ó. Olha só, pessoal. Estava aqui, ó. Estava aqui no meu carro, aqui dentro do carro. Tá um calor imenso, um calor muito grande. E eu estou aqui dentro, no ar-condicionado, tranquilo, fazendo meu voozinho. Você viu até onde nós fomos? Fomos até a Lagoa Humanoide. Meu, vale ou não vale um like, galera? Eu quero agradecer a todos vocês. Muito obrigado mesmo aí por estar até agora me acompanhando. Como eu disse para vocês, se inscreva aqui no canal, aperte o sininho para vocês receberem as notificações dos meus vídeos, beleza? Abraço, até o próximo voo e até mais, galera. Olha só, pera aí, baixa aqui. Olha lá, eu lá com meu óculos. Abraço, tchau, tchau. Até o próximo vídeo, galera. Fui.